Um vídeo você consegue editar um vídeo? Apareceu o nome do cara, você consegue tirar o nome dele, né? Posso tentar, mas não sei. Difícil, né? No Movie Maker. Pelo menos em alguma coisa em cima, sabe? Tipo. Um negocinho preto em cima, entendeu? Uhum. Aí a gente vai ter que aumentar, né? Sabe aquelas setinhas que aparecem no vídeo? Tipo, vinha um negócio em cima do vídeo. Ah, o gosto do André foi mais bonito que os dois blocos. Que você não consegue editar assim o nome, tá? Não, porque aparece pra fundir a imagem. Você tá gravando... Esse é o limite. Eu sei, mas aparece uma janela aqui pra procurar o nome do paciente. Só foi rápido, né? Mas apareceu. Entendi. Nossa, certinho, esse vai ficar da hora. Certinho com os limpos tricos.